Empoderadas e empoderados, estou aqui com a velha guarda da Imperatriz Leopoldinense. E aí, esses grandes baluartes estão aqui depois de 2 anos para essa apresentação pré-carnaval, porque o carnaval mesmo vai ser em abril. E aí eu gostaria de saber de vocês como é que está o coração de cada um, como é que vocês passaram esses 2 anos e como é que está hoje esse momento do retorno da Imperatriz ao grupo especial. Empoderamento.